aqui com o Sérgio Júnior, vencedor da luta principal da noite. Júnior, fala aí um pouquinho da sua luta. Ele começou muito bem, né? Tava ganhando a luta, realmente tava bem difícil pra você conseguir encaixar um triângulo no final. O que é que você pode falar? Eles estão dizendo aí também que quando você encaixou o triângulo, tinha soado o gongo. Meu irmão, foi uma luta boa. Eu gosto de lutar assim com uma pessoa bem treinada, bem preparada. Ele veio afiado, ele deu 100%, eu também tava 100%, mas eu tava afim de nocautear. Eu falei isso a semana todinha, me dando entrevista, prometendo pra minha equipe, pros meus fãs, que ia nocautear, tava afim de nocautear. Ganhei, mas não gostei, vou finalizar. Foi uma luta boa, foi muito bom, derrubou muito bem, trabalhou por cima o tempo todinho. Equipe show de bola, o DL aí, vinha pra fazer um show mesmo. Mas Natal, o pessoal tem que se unir mais, Natal, Nordeste, mano. Tem que esquecer arte, vamos dizer, cor, não tem nada a ver, mas... Se juntar todo mundo, meu irmão, é se juntar Natal, Nordeste, tem que se juntar para levantar a bandeira do Rio Grande do Norte. Tem muitos atletas muito bons aqui. E o que você achou da produção do evento, das lutas do pessoal do Rio Grande do Norte? Uma luta muito boa, assisti algumas. Assisti a luta de Gaspar, muito boa, mostrou o jiu-jitsu dele. A luta de Renan também, muito bom. Foi olhar pro boxe, trocou, mas foi fazer a arte dele, que é o jiu-jitsu, levou pro chão, finalizou. Mas 100%, não vi a luta do Linarte, mas ganhou, estamos aí. Não vi a luta também do Pitbull, menino que eu amo muito, meu irmão mesmo. Lutou com o pé quebrado. Lutou com o pé quebrado, vim saber agora, e ficou até o final pra assistir minha luta. Então não podia decepcionar, meu irmão. Puxa, meu irmão, agradecer a todo mundo que me ajuda, meu irmão. A minha academia, a detonação, meu irmão, que nunca me abandonou. A Cassinos Motel, a Sanche Ricks aí, que é de Aitor, tá me dando a maior força aí. E meus amigos, meu irmão. E sim, minha família também, eu não sou nada. E Deus, Deus é tudo, meu irmão. Deixa um recado aí pro pessoal que tá vendo aqui a entrevista. Aí, pessoal, quem tiver aí assistindo essa entrevista, aí, agradecer mesmo aí. O pessoal do Natal veio pra dar um show, mostrou o show. Saiu de 5-0 aí, vamos levantar essa bandeira do Rio Grande do Norte. Vamos esquecer a academia, equipes, vamos se juntar todo mundo e levantar o nome da gente, Natal, meu irmão. É isso aí, valeu, pessoal. Obrigado.